car for the tenth of Kintal Dutragi, the Ruay Kate. The thing Avril, no so to start me aside, it's my son preventiva. Ya no nos está pa contro vi tutto quel che la miglioria condizioni di vita di cittadini di città di Pesaro. Campo Beta per la Sonsia 20, Semana Africana Ciencia e Tecnologia, che è un celebração di Ciencia e Tecnologia a livello di tutta Africa, che ne Pesaro organizza anno. Ou seja, nós estamos organizando uma edição que tem um leque de atividades que vai durar 7 dias, é que a abertura oficial vai acontecer hoje, um evento mais que vai permitir um retorno ao espaço verde, se valor, símbolo de uma edição verde.